Por tempo, trolei minha amiga, Isabela Stefanie. Hoje eu vou na casa. Mas quando a gente terminou, viu? Porque senão eu ia. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês ficaram no canal. E tchau. Ninguém sabe barulho. Eu não sei falar. E eu comecei assim, ó. Oi, preciso te contar uma coisa muito triste. Fala. Talvez eu vou mudar de casa. Vou ter que estudar da Adélia. Sério ou é trollagem? Sério. Jura? Juro de paixão. Jura? Eu não queria. Só que o aluguel da minha casa é muito caro. Então minha mãe quer mudar para uma casa lá no centro. Mas minha mãe não tem certeza se ela vai mudar. Com sortinho e saudades. Poxa, amiga, eu tô lá, não sei o que de bade, eu sei lá. Mas tenho certeza que vai dar certo. Se você é bem de fazer essas trollagens. É também muita. Mas não é trollagem que eu tenho com ela. Eu mandei esses emojis aqui. Vou conversar com a minha mãe pra ela não mudar. Ok, nunca deixe de conversar comigo. Ok, mas se eu te falar uma coisa, que é trollagem, eu sabia. Eu mandei. Nunca caio. Você é cheio de. Você é de fazer isso. Sou mesmo. Eu só te digo uma coisa. Ok, aí eu mandei esse áudio aqui pra ela. Opa. Vem de querer me esmagar. Segunda não na escola, viu? Aí ela mandou isso, ela mandou esse aqui, ó. Vai ter volta, tá me escutando? Tá me escutando? Olha só, eu nunca caio. Eu não tava acreditando que você não sabe fingir bem. Eu não falei nada, viu? Mas até que legal, porque tinha que ter dado muito mais, sabe? Ter dado muito mais caminho pra esse negócio. Mas só mais uma coisa, vai ter volta, você sabe muito bem disso. Que eu sei fingir bem, eu sou atriz, sou dramática. Eu, a dona da drama em pessoa. Me espera, tá bom? Me espera. Ela ficou muito brava. Aí ela falou, boa ideia. Aí eu mandei esse áudio aqui pra ela. Você não vai me esmagar, né? Você não vai me esmagar, né? Ela falou, querida. Aí eu copiei e falando, não, né? Não sei, fofa. Talvez sim, talvez não. Me aguarde, tchau, linda. Aí eu mandei esse áudio. E, gente, ela ficou super, mega brava. Fica fazendo meus status, olha. Por tempo, trolei minha amiga, Isabela Stefanie. Hoje eu vou na casa. Mas quando a gente terminou, viu? Porque senão eu ia. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês ficaram no canal. E tchau. Ninguém sabe barulho. Eu ia falar.